Salve rapaziada, Cyborg na área, começando mais um vídeo com vocês. Estou aqui com o... O mais brabo, o mais corajoso e o destemido, Vapo. É ele, rapaziada, a lenda, o cara mais corajoso desse YouTube. E galera, o que acontece? Eu trouxe o Luan aqui para conhecer a escola aqui de Torres. Muita gente mandou para ele, né? E rapaziada, depois eu vou dar uma filmada ali por fora para vocês terem uma noção. Tem muita coisa de morador de rua, coisas novas. Então a gente tá meio cabreiro que pode ter alguém aqui. E é isso, rapaziada. Eu vou dar uma explorada com vocês. Vocês curtiram muito o vídeo que eu vim aqui. Então já vou aproveitar, trazer pro canal novamente, pra mostrar como que tá a escola agora. Sorte que o Luan tá aqui preparado, sempre preparado, atento. Então eu vou ficar mais calmo hoje, né? Vou ficar só gravando. Ele vai ficar como... Qualquer coisa ele vai... Fazer as artes ninjas deles aí pra me proteger. Estrelinha não dá, né? Mas é isso, rapaziada. Vamos mostrar pra vocês como é que tá a escola. Segura aqui só pra não botar a mochila no bolso. Meu Deus, tá cheio de coisa. A gente tem que comprar aquele cinto do Batman. É, segura tudo já. Fechou. Galera, a gente já tá dentro do que da escola, né? Como vocês estão vendo. Pra quem não viu esse vídeo, vou deixar no link aí. Se eu não lembro, não tá no... Se não tiver aí o link aí, é porque eu esqueci novamente. Aí deixa, né? Ó, a gente entrou por aqui, ó. E o bagulho aqui, rapaziada. Não sei se é mofo, porque não entra ar também, mas é... O ar é muito ruim. O que foi? Hã? Sério? Putz, sério mesmo? É. É muito? É mesmo? É, caralho, tá escondendo aqui de cima, cara. É assim, não é por nada, mas acho que não é um... A gente tinha que ficar muito tempo aqui, né? Onde é que tá? Tá jogando no chão aí, não foi mandar, mano. Não, mas onde é que tá? Tá ali no chão. Ixi. Tá ali, ali, ó, o saquinho. Ah, então é perigoso mesmo nós estar aqui, velho. Porque quando esconde isso aí é porque ele sabe que tá ali, pega pra vender vem... ou tá usando. Assim. É, e quem vem aqui, eles é vapo. E dar um recado pro pessoal aí, ó. Pessoal, não usem drogas, assistam ProErd, tem vídeo no YouTube aí, ó. É ProErd é o programa. ProErd é a solução. Rapaziada, como vocês viram aí, aqui realmente eles escondem, então a gente viu que tem coisa na rua. Não vamos demorar muito porque os caras também não vão saber o que a gente tá fazendo aqui, tá ligado? Usando entorpecente. Eles vão achar que nós estamos pegando os bagulho dele, tá ligado? Mas como eu falei, hoje eu tô seguro, estou com um ninja aqui. Oh. E tem data dessa escola? Não olhe para trás. Eu... Não é pra ser o cara olha, tem um boneco não. Isso tem barulho lá fora. Eu acho que é eles que já chegaram. Não tem data, tipo, quando foi abandonado. Não, eu acho não. Que deve ter. De mano. Quando que é essa escola? Deve ter. Isso aqui é tiro. Não, não. Não, mas isso aqui é bucha. Deve ter, mano, se o cara pesquisar, porque dá pra ver que esse tijolinho e o formato dela é muito antigo. Sim. É antigo pra caramba isso aqui. Como tu falou ali, parece os casarão, aqueles casarão antigo. Olha só os tijolinhos. E a grossura da parede também. Aham. Deve ser muito antigo isso aqui. Rapaziada, vocês estão vendo que aqui tá cheio já de coisa de morador de rua, pá. Ó, oh, ó. Oh. É conversa. Eu acho que tem gente aí já. Você escutou conversa aqui? Tá com spray, tá com spray. Tá aqui. Tá bem aqui, ó.
eles chegam de boa. Né? Hã? Tomara que se eles virem, chegue de boa. Não, né? Mano, toda reação tem uma consequência. Reação. Se eles vierem agressivo, nós vamos correr. Exatamente. Pouca só que eu fico olhando. Pode crer. Rapaziada, essas salas aqui da lateral são tudo maiores, tá ligado? Aqui, ó, tinha um, essa aqui. Ah, tem ainda, né? Eu chamo de quadro, mas o Luan chama de lousa, né? Lousa. Los Hermanos. Ó, ali a parede tudo lacrada de bloco. Tudo com cimento. Aqueles blocos de pedra ainda, velho. Aqui por muito tempo a galera botou um monte de lenda que é assombrado, coisa do tipo, rapaziada. Eu já testei o K2 aqui, só eu não lembro se acionou, né? Ó, é duas coisas. Ou porque os caras estão dormindo tudo ali fora. É duas coisas, ó. Tipo, ou o lugar é assombrado, aí eles não têm coragem de dormir aqui dentro. Ou é por causa que é o mofo. É só essa duas opções, porque... Só tem aquela entrada de ar, ó. Só aquela que a gente passou. Só tem aquela ali. Ó, vou dar um fecho. Baixa alguma coisa aí pra eles terem noção. Ó, ainda tá clareando o nosso bagulho aqui, mas é... É se muito escuro. Se desligar as luzes, fica um brilho aqui. Até de dia, mas aquela coisa. Nossa senhora. Passaram coisa na bosta na parede, só que faltava mesmo. Escutei agora. Eu acho que eles estão ali fora. É com a certeza, mano. Acho que eles estão se reunindo pra vir aqui. Eles estão com medo da gente. Eles estão fazendo um plano, ó. Planinho, tem dois. Tamo em quatro. Vai três pra espancar você, que você é maior, né? E um pra tentar eu. Eu me garanto. Tá ligado? Aí tu bate neles e depois me ajuda. Ah. Com as táticas ninja lá. Eu não. Eu vou meter na estrelinha, já acerta dois. Igual o Power Ranger. Ó. Eu tô escutando barulho, mano. Pois é, eu também. Mas eu acho que é o nosso eco... Sei lá, arrastando o pé, tá ligado? Ah, tomara. Ó, rapaziada, aqui tem a salinha aqui da entrada. Aqui é bem à frente do colégio, já é mais... É pequena, tá ligado? Chapadinha. Aqui... Sei lá o que que era. Alguma coisa de... Mano, aqui poderia ser a sala, tipo, do... Recepção? Não, recepção, tipo, sala do diretor, sala do, da secretaria. Que é bem na frente, né? Ó, aqui, galera. Eles fizeram de tijolo e tiveram que fazer de bloco porque eles desmancharam. E a vizinhança se uniu aqui para eles lacrar, porque tava virando um ponto de vender coisas ilícitas, muita coisa ruim acontecendo aqui. Então eles tiveram que lacrar tudo. Você tá doido. E por um tempo alguém ficava aqui, porque fizeram até um varalzinho improvisado aqui. Foi. Queimaram tudo, pegou fogo em tudo, velho. Uhum. Você tá doido. Não, e o acústico daqui é muito... Nossa! Tá maluco, velho. A grossura dessa parede, velho. É muito antiga. Eu acho que tem 100 anos nessa escola. Parece véio. Meu braço. Cara piadista, velho. Oh. Tu escutou? Tu escutou? Escutei alguma coisa. Credo. Foi aqui atrás, ó, mas não tem nada. Bicho também não tem aqui. Não, que bicho vai viver aqui? Não, não tem nem morcego. Nem os morcegos vão ficar aqui. Ah, verdade, né? Sei lá. Ó, essa aqui já é uma sala maior. Sala da lateral aqui. Botaram fogo também. A sala tá toda queimada. Isso é o que dá, velho. Ô, parça, tô escutando. Agora escutei também. Tô escutando. Acho que estão ali na rua. Certeza. Não é possível que é nosso eco. Não é o nosso eco isso.
Uma parte foda de tá aqui é que, tipo assim, é só uma entrada. E ao mesmo tempo é uma saída. Sim, não tem pra onde correr. Não tem pra onde correr, tá ligado? Se alguém entra ali... Já era. Fica um na porta esperando. Rapaziada, a gente não vai perder muito tempo, porque como vocês estão vendo, a gente achou coisa ali. Vou filmar a parte de cima pra vocês ali. Ó, aqui era a cantina, vendia os bagulho aqui, pá. Ali certamente eles almoçavam, tomavam café, coisa arada. Refeitório. Refeitório, é isso? A palavra certa. Nossa senhora. O que foi? Tinha alguém que ficava aqui embaixo da escada, mano. Hã? Tinha alguém que ficava aqui embaixo da escada. Ficava aí? É, olha aqui como a situação que ficava. Olha lá. Nossa, pra chegar nesse ponto, velho. Por isso que eu te digo, os caras que, tipo, tem nada a perder, sabe? Não tem nada a perder. Vou subir ali a parte de cima. Bora. Aqui, rapaziada, a última vez que eu vim com a Ana aqui, a gente nem reparou, mas é... O Luan falou uma coisa que faz sentido. O quê? Não que aqui não, que era, não era sala. Aqui era um bagulho pra fazer apresentação. Eu acho que é tipo um negócio desse, de evento, essas Sim. paradas todas, teria o palco lá na frente, sabe? É porque, tipo, é um bagulho que é tudo aberto, não tem sala, não tem nada. E outra parada que eu reparei, só, ó, batida. Outra parada que eu reparei nessa escola aqui, tipo, não tinha uma quadra, não tinha um... Sim, é verdade. Saca? Era só a escola mesmo. Não tinha nada fora dela. Verdade. Reparou bem. Oh, pingou o bagulho bem em cima de mim aqui. Ixi. Caiu uma gota em cima de mim, assim. Infiltração. Aqui, ó. Aqui é de madeira. Aqui pode ver que era apresentação mesmo. Sim. Coisa arada. Um negócio que eu não tinha visto. Que horror. Credo. Eu não tinha visto isso aqui, ó. Essa caixa. Ah, mas não tem nada. Tem nada? Tem nada, nada. E tem uma água novinha aqui, ó. É, eles vêm aqui ainda, né, velho? Vamos descendo lá? Bora. Sei lá, estranhão aqui, mano. Aqui tem uns, tipo, os pisos aqui, o formato, sei lá, velho. Parece que, tipo, poderia ter uma mesa aí, saca? É, alguma coisa assim. Ver. Aqui os moradores de rua já vieram pra cá também. Muito doido. Vamos. Rapaziada, deixa muito like aí pra gente tá trazendo esse conteúdo. Lolozinho aí veio pra SC. Infelizmente tá ficando lá em casa enchendo o saco. Você não tem noção o que, que esse cara incomoda, velho. Ó. O que foi? Ó, essa frase aqui vai impactar todo mundo, hein, ó. Peraí. Mãe, me desculpe por não ser o filho que a senhora sonhou, mas lhe garanto, se ele fosse como a senhora sonhou, o sonho dele seria ser como sou. Caralho! É, eu vou demorar um pouco pra entender. Ô, louco, essa frase aqui é forte pra pegar, velho. Vou até tirar uma foto, velho. Mãe, véio. Me desculpe por não ser o filho que a senhora sonhou, mas lhe garanto que ele fosse... Que... Pô, caraca, tá ouvindo, tô... Tá ouvindo bem, velho. Eu tava ouvindo bem. Ó, mas deixa eu... Você vai tentar Sabe de novo? É? É porque eu tô lendo e já tô vendo a próxima palavra. E daí na minha cabeça você eu já apressado, li. Você é apressado, você é apressado. Isso, mas eu vou melhorar isso. Lê de novo e reflita, ó. Mãe, me desculpe por não ser o filho que a senhora sonhou. Mas lhe garanto, se ele fosse como a senhora sonhou, o sonho dele seria ser como sou. Tipo assim, eu vou te explicar. Puta, velho, cara burro, mano. A mãe, querendo ou não, toda mãe tem um querer pro filho. Tipo, Sim. ah, ô, meu filho vai ser engenheiro, ah, meu filho vai ser jogador de futebol. Sua mãe tal. Queria que eu fosse médico. Entendeu? Então, tipo assim, ó, é sobre isso, ó. Sua mãe queria sempre que você fosse médico. Mas essa frase significa o quê? Que se
ele fosse aquilo que ela sempre sonhou, ele seria aquilo que ele já é, porque é o sonho dele. Entendeu? Ou era pra você colocar uma música motivacional, pá, nessa hora. Não, ia ficar mó impactante. Eu acho que não explicou. Cara, como você não entendeu essa frase, cara? Não, eu entendi que se ele fosse viver o sonho que ela quisesse, seria o sonho dela, não seria o sonho dele. Também. Fechou. Beleza. Melhor a gente... Beleza. Vou ficar aqui. Meu Jesus Cristo, velho. O dia inteiro não vai sair nada. Cara, difícil, mano. Não, depois eu que incomodo, né, velho? Não, é porque cada um tem um jeito de refletir na vida, né? Então, às vezes, tem muitos médicos aí, muitos advogados, muitos engenheiros que viveram sonhos dos pais, né? Sim. E que eles não são felizes por completo, mesmo tendo serviço bom, coisa arada. E... quando eles viverem os sonhos deles, eles vão meio que fazer sentido a vida pra eles, entendeu? Ouvisse? Entendi. Ouvisse? Ouvisse o quê? Não, eu tô ouvindo. Tá, então... O quê? O quê? Nada. Achei que era gente. Que isso? Com a carinha de espantado. Bom, já vamos sair e já meteu o pé, né? Meteu o pé. Tá. Aqui do lado de fora, onde eu falei que tá cheio de coisa, de morador de rua, muita coisa parece ser peça roubada porque tá nova. Se liga. Olha só isso. Bolsa. Olha lá, tem um monte de bolsa nova também. E galera, certamente muita coisa aqui foi furtada. Perfume. Espelho é pra eles usar coisa em cima, sabe? Ó, até os bagulho é tudo pra usar coisas ilícitas, tá ligado? Ó o colchão, trouxeram até um colchão pra cá. Vela. Ó, roupa feminina. Dá pra ver que essas roupas são tudo novas, saca? Ó essa bolsa aqui, ó. Eu acho que muita coisa que tem aqui foi roubada. Por isso que a gente tava tão cabreiro. Tênis, ó, de criança, parece. A gente tava tão cabreiro. E a gente... vocês viram lá que a gente encontrou drogas lá, né? Então poderia chegar alguém ali já meio agressivo, achar que a gente tava roubando coisa deles. Então esse conteúdo é complicado, rapaziada. O Luan tá lá dentro ainda, será? O que foi? Que achando que você tá aqui dentro? Não, eu tô aqui, ó. Ah, isso aqui tá te procurando, mano? Achei que tu tava ali fora. Não, mano, eu tava te procurando. Eu falei assim, cara, cadê o ciborgue, mano? Aí eu fiquei que nem idiota aqui com o ciborgue. Faz isso comigo não, mano, tô com medo. Tá falando sozinho ali. Eu tava falando sozinho. Assim, mano, esse cara. Vou te procurar, vou ficar aqui. Tu achou que era zoeira minha? Eu achei que você tava chapando. Eu falei assim, caralho, velho. Achei que era chapando, mano. Cara burro, meu. Eu sei que o Luan tá falando sozinho. Eu, tem alguém ali, será? O Ciborgue, o Ciborgue, o Ciborgue. Aí não, eu pensei, ele tá chapando, mano. Bora. Rapaziada, esse cara não tem jeito, velho. Vou finalizando aí mais um vídeo aí. Espero que vocês curtiram. Até a próxima, tamo junto aí. Falou. E tá aprendendo, né? Falou.